Leprechaun! Eu sou o Vini. Ai, meu Deus do céu, por que eu não consigo sair dessa parte? E eu, Sandri. Eu tenho um zoológico dentro de mim. Depois de 4 meses em Mendoza, chegou a hora da partida. Desde que viramos nômades, já percorremos 10 mil quilômetros. E estamos aqui. Numa reta sem fim, no meio da Ruta 188. Porque estamos indo para Buenos Aires. Mais especificamente, Morón. Sim, vamos percorrer 1.139 quilômetros só para buscar uma coisa. Então se prepara, que os Nantia Nômades está começando. Não entendi muito. Só não vaza gasolina no carro para não manchar. Eu não tem como vazar, eu coloquei ele no tanque e a tecnologia viva. Quem viaja bastante de carro pela Argentina já deve ter percebido que nas estradas tem umas casinhas com um monte de garrafa de plástico ou uma placa escrito Defunta Correia. É mais ou menos assim, ó. Isso daqui não é lixo. Isso daqui é uma homenagem. Eles constroem essas casinhas para fazer homenagens, né? Tem até algumas notas de dinheiro, tem velas, tem tudo. Ai, caralho, tá um barulho aqui, velho. Isso daqui está pela Argentina inteira. E a gente ainda não descobriu por quê. Por que que nasceu essa cultura? Por que que começaram a fazer isso? Por que que usam garrafas de plástico? Mas eu sei para quem perguntar. E a gente tá indo e vamos falar com ele. Será que ele sabe a resposta? E aí, Mariana, sabe por quê? Vini do futuro aqui. Mariano nos contou a história da defunta Correia. Na verdade, seu nome, Deolinda Correia. A lenda diz que Deolinda saiu em busca de seu marido, que foi forçado a se reunir a um exército durante as guerras civis da Argentina. E ela percorreu as ruas de San Juan, no norte do país, quase oeste ali, deserto próximo a Mendoza, com seu filho ainda amamentando. Quando acabou a água, ela já com fome, com sede, esgotada, se acostou a uma árvore, às sombras das árvores, abraçou seu filho e ali morreu com ele se amamentando. Um dia depois, pessoas que estavam passando encontraram já falecida e o seu filho ainda vivo se amamentando. Essa história percorreu por quase toda a Argentina e hoje muitas pessoas que viajam fazem suas homenagens deixando garrafas de água para que Deolinda, agora defunta Correia, nunca mais passe sede. E é muito comum encontrar isso em estradas argentinas. Agora, vamos voltar pro vídeo. E aí, gordita? Fala, pai, o que você tava fazendo lá, pai? Eu quero ir lá. Você é louco, pai? Eu acho que vou morder. Olha quanta botecha, pai. Agora, uma coisa que deixa muito triste, todos os lugares que a gente passou no Brasil, no Uruguai, na Argentina, é lixo na estrada. Isso é muito, muito triste. Gente, joga lixo no lixo. É disso daqui que a gente tá falando. Isso daqui não tem nada a ver com aquilo ali. Aquilo ali é uma outra coisa. Que, claro, você pode concordar, você pode discordar, mas aquilo é outra coisa. E isso daqui não deve acontecer. Vamos que ainda tem algumas horas de viagem. Acho que 10 ainda, sei lá. Nós estamos na montanha-russa. Mentira que é uma reta sem fim. Não, segue reta toda a vida. Nós estamos na Ruta 188. É uma antiga ruta, acredito eu. Não sei se é tão antiga assim, mas é uma ruta alternativa. E existe uma autobahn, uma rodovia muito rápida, que é a Ruta 7, que liga desde Buenos Aires até o Chile. Autobahn. Aquelas que vai rapidinho, aquelas que você pode socar o pé e vai. E a gente não tá indo nessa porque tem pedágio. Como a gente tem um orçamento diário, que é assim, ó.
a gente quis evitar esses pedágios. E a gente tá aqui nessa 188, que é uma rodovia bem boa também. Bem surpreendente isso daí, né? É, mas ela tá bem mais vazia pela outra que a gente começou. A gente tem um orçamento, né, curtinho, então a gente tem que aproveitar o máximo que a gente consegue com o nosso dinheiro. E venhamos e convenhamos, podemos evitar pedágios, por que não? Dá dinheiro pra parasita? Quando você sai e quando você entra de Mendoza e de algumas outras províncias, você tem que passar numa garnaderia, lugar onde eles olham o seu carro pra ver se você não tá levando fruta, se você não tá levando verdura. E a gente vai passar isso agora. Dessa vez não pararam. Eles não queriam trabalhar muito, não. Às vezes acontece, às vezes não. Ah, e também já falaram pra gente que quem viaja com doguinho, às vezes nessas fitossanitárias eles pedem documento dos dogs, a vacinação, pode acontecer. Então, Gal, tem que andar vacinada, né? Eu acho demais quando a Gal responde a gente. Eu acho muito demais isso. O seu pet também te responde? Deixa aqui nos comentários. Ele também conversa com você. Eu deixo ligar minha musiquinha aqui. Do Pui. Departamento do Pui. Ixi, liguei a musiquinha, mas não deu muito certo, não. Tá sem internet. Ei, Movistar! Dá um nervoso, né? Quando você não sabe pra onde você tá indo. No Google, né? Some. Você não sabe pra onde você tá indo, o Google some. Ainda bem que a gente sabe que essa reta vai até Buenos Aires quase. Então, tá de boa. Já rodamos 406 quilômetros em 5 horas de viagem. É. Já foi meio tanque. Já foi meio tanque, já enchemos de novo e já foi mais um quarto, então já foi quase o tanque inteiro. Ah, é, se falar em tanque, é verdade. Muita gente deve se perguntar: ah, mas você fazia um pedágio, não rodou 100 km a mais e não gastou mais gasolina? Na verdade, não. A gente fez o cálculo que a gente ia ter que fazer com dois tanques, se a gente fizesse com ou sem pedágio. Como a gente ia ter que encher dois tanques, a gente fez sem pedágio, que daí sim a gente economizou. Não, ia sobrar um pouco de gasolina, mas a gente gosta de ir nesses caminhos também, passa pelas cidades pequenas que a gente aproveita e conhece já um pouquinho. Ó, quanta cidade a gente tá conhecendo, ó. Tá vendo? Ó, baita cidade, ó. Se tivesse uma escada nesse Uno, a gente estaria lá em Buenos Aires já, mas tudo bem. Já viu? E por que que a gente tá rodando todos esses quilômetros? Porque a gente descobriu que o botão do like do YouTube não tá funcionando. E aí a gente tá indo no YouTube lá de Buenos Aires lá pra conversar com eles. Não sei, parece que não tá funcionando. Tenta aí, você vai ver. Vai tentar dar o like e talvez não vai funcionar. Se funcionar, voltou. Sinal que a gente conseguiu. O de se inscrever também, né? Do balanço. De se inscrever, os sininhos, as coisas aí também não tá indo tanto. Tá, o que que acontece? Que é assim, ó, a gente fez nosso DNI lá em fevereiro, que é basicamente o CPF argentino. Ficou pronto, só que o nosso amigo não tava em casa quando chegou do correio. E aí voltou pro correio. Do correio voltou pra migração. E da migração a gente tem que ir lá pessoalmente pra pegar. Então a gente tá indo pegar. E a gente tem que tirar esse DNI porque brasileiro só pode ficar na Argentina durante 3 meses. Até pode renovar para mais 3 meses. Só que, como a gente quer ficar mais tempo, a gente decidiu tirar esse DNI e que a gente pode ficar até 2 anos viajando pela Argentina. E aí pode comprar coisa no Mercado Livre também, porque sem o DNI você compra uma vez só e nunca mais compra. Temos que comprar bateria, cartão de memória. E tem uma outra coisa também. A defunta Correia falou que vai pegar todo mundo que não compartilhar esse vídeo com pelo menos 10 amigos. Eu não brinco com o santo dos outros, já te falei. Não brinco com o santo dos outros. E
Engraçado que a gente acabou de sair de Mendoza, mais ou menos, da província de Mendoza, e muda muito o cenário. Então a gente tava em Mendoza, San Juan. A gente nem foi pra San Juan. Tava em Mendoza, Luján de Cuyo, e lá eram paisagens de montanhas pra tudo quanto é lado. Estética e tal, e agora a gente já tem pampas. No final de Mendoza ali, né? Lá em San Rafael, na regiãozinha também, era só deserto. Não tinha mais as montanhas, era só deserto. E agora, se pampas. A Argentina é muito diversificada, é muito lindo viajar pela Argentina. E aqui, ó, quantas cidades pequenas a gente tá passando. Tem que filmar as que a gente passa também, não só as rutas. Tranquilo, né? Caraca, a gente conheceu o vento sonda e agora tem que descobrir qual é o nome desse vento aqui, porque, meu Deus! Olha isso daqui, velho. Olha lá. Olha só. O carro, ele tá dançando. Tá. Ó. Ó. Ah, cuidado aí, cuidado aí. Rapaz. Caramba. Olha só isso daqui. Gente, que isso? Las Pampas. Ó. Caraca! Olha ali, tá vendo ali? Isso que a gente já viu umas árvores voando. É, a gente já viu quase uma árvore voando. Olha isso. Um galho gigante voando na frente. Olha aqui. Tempestade de areia. Quase isso. Só que ainda faltam 7 horas de viagem. Ah, é, e parou de pegar o mapinha. Mas a gente sabe que... Segue reto todo dia. Na dúvida, tá na Argentina, numa ruta, na dúvida, segue reto. Parece assim. E essa é minha vida hermosa, galera. Mira como está. Aventureiro. Ué, assim. Oxi. Ai, Gabi. Que passa? Gabi. Foi difícil. Ele é de São Paulo. Mas somos nômades. Finalmente, abrimos bem. Agora sim, somos argentinos de verdade. Número de DNI e tudo, já tá guardado. Para comemorar, nada melhor que um cafezinho, né? Café, tem coisa melhor que um cafezinho. Mas não numa segunda-feira de manhã. Valeu a pena rodar no quilômetro, não? Valeu, né? Valeu, você vê um permanente escrito aqui. Categoria de ingresso, permanente. Permanente, pra sempre, a gente pode colocar agora, se a gente quiser. Pra sempre. É, por isso que a gente rodou 1.139 km. Agora deixa eu dar uma coisa. Será que com esse daqui a gente pode entrar nas Falar de novo. Será que com esse daqui a gente pode entrar nas Malvinas? Não sei. Será? Deixa aí nos comentários. Que 2016 foi o melhor ano para produção de vinhos. Então guardamos um Bonarda 2016 da Kalit para tomar com os amigos. Amanhã não está cá porque está no assado. Mas vamos. Vamos aproveitar essa passadinha por Buenos Aires e encontrar amigos para uma cerveja. Ih, amor, tá furado o copo. Tá, tem um furo enorme aqui, ó. É, eu sou muito
muito grata pela oportunidade de estar vivendo esse sonho, de estar conquistando, de poder estar mostrando a Argentina pra esse mundão, de estar conhecendo esse mundão. Muito obrigada. A gente passa alguns perrengues, algumas coisas. A gente começou sem saber onde a gente ia. É muito massa. Eu tô muito feliz. Na favorites. Vamos dizer na favorites. Dizem que Bariloche tem cerveja mais gostosa, vamos ver. Ups, deu spoiler pro próximo lugar. E ó, o copo vai bater vazio, vai voltar cheio, ó. A gente conheceu duas pessoas na fila do Esterônico. Parece que já conhece a gente. A fama de cachaceira é tão grande que a gente ganha shot. E agora? Gabi. Hello. Débora. Débora. É só pra gente não, né? É, até você. Não. Se um bebe, todos bebem. Meio shotzinho cada um, pelo menos. Islândia? Vocês gostam de canela? Gosto. Islândia? Islândia. É bom, é gostoso, né? É gostoso. Então, a família cresceu. Aí, ó. Ele é precoce. Viu? Vale a pena voltar pra Buenos Aires de vez em quando. Voltamos 1000 quilômetros só pra isso. Além do trainee, a gente veio lograr conquistar um sonho. Para ver, você vai ter que esperar os próximos capítulos. Se você não é, se inscreve no canal. Tem um negocinho aí embaixo aí, um balango bango. Aperta, pode ser interessante. Dá um like, compartilha. Quem sabe alguém vai dar mais risadas com esse casal muito louco viajando aqui para a América do Sul.